Olha aí, galera. Olha o que chegou aqui. Chile Shoe. Comprei lá no AliExpress, na Choice. Olha só. Será que funciona? Olha ele aí, ó. Tirei aqui da caixa. Vou mostrar pra vocês. O botão power aqui. Beleza? Tem aqui as vassourinhas. Tem uma paradinha ali, uma roda ali boba, certo? E duas rodinhas aqui atrás. Será que funciona? Vamos ligar? Vixe, ó. Ó, galera, você é louco. A gente vai testar ele depois, hein? Fechou?